I could stay awake just to hear you breathing. Watch you smile while you are sleeping, while you're far away and dreaming. I could spend my life in this sweet surrender. I could stay lost in this moment forever. Estamos no cantinho do céu com Sônia Ponciano, sua fundadora, diretora, ninguém quer esse cargo de diretora, né? Não, Deus, é um prazer receber você aqui novamente no cantinho. É o meu trabalho, acho que é meu mesmo, né? É um trabalho assim, uma dedicação de uma vida, né, praticamente. Uhum. E a gente tem a diretoria, tudo, mas quem fica mesmo o dia todo sou eu. Sônia, eu acho se nós. É. Ah, tá, é pra você olhar lá. Sônia, nós temos uma amiga em comum, que é a Silvia Maria Barbosa, né? Temos. A Silvia é colaboradora, é voluntária na casa, participa dos passeios das crianças. Dá banho nas crianças, ajuda. Ajuda, ajuda. Né? Então, e eu falo direto com a, com a Silvia Maria. E eu falei, não, essa semana eu tenho que ir lá, porque eu sei que a situação aqui está dramática. Ah. Você tem que colocar mesmo, não é falta de leite, não é falta. É dinheiro, Sônia. Peça dinheiro. É, a situação do Cantinho, a situação financeira, houve uma mudança no trabalho. O quadro de funcionário passou para seis horas, todos os funcionários. E tivemos que contratar mais um turno de funcionário. Isso pesou na folha de pagamento. Porque vive de doação, promoção, participação das pessoas, quadro dissociado. Então, não, não cobre a folha. Nós estamos muito preocupados com esse problema aqui. E você me falou, você paga aqui água, luz, telefone, não tinha um jeito de uma instituição como essa não pagar isso, Sônia? Não, não tem isenção. Antigamente, né, quando a gente começou, tinha da, da luz, da energia, não tem mais. A água nós somos isentos, paga só aquela taxa, né, já é uma grande ajuda. E as outras despesas, assim, alcança, né? não é tão grande. O peso maior mesmo, mesmo, é a folha de pagamento. 90 mil reais por mês. A folha nossa é 90 mil reais por mês. Gente, ela ganha da prefeitura, porque a coitada da prefeitura também não pode assumir tudo. Assumir tudo. Ganha R$ 5 5.800 por mês. Por mês. Então, o resto, nós temos que ajudar. E eu vim aqui por isso. Eu vou ser uma associada mensal. Eu vou te dar 200 reais por mês. Eu acho que tá bom, é o que eu posso te dar. Agora eu quero pedir para vocês que estão aqui ouvindo, vocês que são meus amigos, por favor, me ligue. ou ligue para Sônia pra ter uma quantia mensal para poder sustentar essas crianças. Você viu a alegria que eles ficaram na hora que me Nossa, viram? eles lembrou de você. O quadro de sócio, ah, Neuza, né? não tem valor, é o que a pessoa pode. A gente não exige nada de valor, sabe? O que a pessoa pode, só que é uma coisa garantida, que todo mês entra aquele valorzinho, sabe? E soma com as outras coisas, com os eventos, com as outras coisas, né? E um sócio vai convidando o outro também, vai formando uma corrente grande. E a gente tá pedindo mesmo, sabe, para as pessoas ligar procurar vir aqui nós temos débito em conta pelo Banco do Brasil também quem trabalha com o Banco do Brasil facilita bastante mas se não trabalhar nós temos cobradores que vão buscar todo mês é assim um apelo que a gente está fazendo mesmo para as pessoas ai meu Deus do céu, eu fico olha Sônia hoje é dia que eu choro porque eu cheguei aqui olha lá ah, tchaguei. <laughs> Esse é o Tiago. Reinaldo. O Reinaldo Reinaldo, Reinaldo, Reinaldo da bicicleta. A alegria dele. Ele sabe que eu tô aqui pra fazer uma matéria. O lembrou ti... de você, você chegou a alegria que ele te recebeu. É, ele. <laughs> Nossa, olha lá, que delícia. O cachorrão que a gente fala, o que PP. é o, o PP que fica ali eu na porta. Também de você, lembrou. ficou contente. O Tiaguinho tá atrás de mim, te puxando. É. Sônia, <laughs> Sônia, porque ele sabe que eu vou dar um chequinho. Dá um cheque pra mim. <laughs> e eu tô sabendo que ele fez o. Um uma proposta por um juiz aí, promotor, e parece que o promotor vai contratá-lo para trabalhar lá com ele. Que beleza, ele tá gente. Está muito feliz, ele está muito contente, uma grande oportunidade para ele. É, porque o, o Tiaguinho já fala um pouquinho, tudo, né? O Tiago, com todas as limitações dele, ele é uma pessoa feliz, ele deixa a gente feliz, ele tem um carisma, sabe? Um abraço que ele dá na gente, sabe? Parece que é, tira todo aquele sufoco da gente. Ele é muito carinhoso. E a sua filha, princesa? Você. Tá chegando aí, foi Elane... buscar ela. Elaine tá já linda. tá com 38 anos. É, Elaine já tá uma vida bem. já. Então, quando é eu que a que... conheci, é, há 26 anos. É, você já tem 30. Você tem 30, Reinaldo? a carinha dele, 30. O que, que é que. Dia 1 de setembro é aniversário dele. Ah, eu vou te trazer um presente. Dia 1 de setembro é teu aniversário. Vou te trazer um presente. Outra camisa do Corinthians. Desodorantes. Desodorante? Perfume desodorante. Ah, ele quer o perfume desodorante. <laughs> é um cheiroso de eu vou trazer, eu viu? Um dele separado, dele separado. Eu vou trazer, viu, Sônia? Eu juro por Deus. Uhum. E eu quero que você me coloque todo mês, que eu quero ajudar. Tem umas amigas minhas também que eu vou pedir, se Deus quiser. Porque, olha, aqui tá tudo tão limpo, tão bem arrumado, Sônia. Ah, a gente é muito feliz aqui, as crianças também é cheio de vida, sabe? Eles têm uma alegria dentro deles, com todas as limitações. E os problemas deles são diferentes dos nossos, né? As limitações, nós não temos isso. Então nós aqui que temos saúde, que podemos, que não somos limitados, para ajudar eles, a gente pede isso para as pessoas. Tony, eu acho que você, quando morrer você vai ser santa. Não, não vou ser santa, não. <laughs> eu vejo a gente. Sempre. Isso que acontece é uma oportunidade. não podia perder essa oportunidade, que Deus confiou em mim. De jeito nenhum. Meu Deus do céu, a coisa mais linda. Você tá tão depressa, né? O não tempo, passa. né? E a gente volta, né? Com alguma coisa na mão, Então, é a história da princesa. A Sônia achou a criança na porta, né, Sônia? Não, a Elane, ela veio de Franca. Ah. Né? A mãe dela tinha morrido, ela estava muito mal cuidada, precisando de ajuda, sabe? Até a gente está fazendo a história dela, sabe? Hum. E ela paquera os médicos ainda? Ah, ela é cheia de vida, ela gosta de gente bonita, gosta de passear, sabe? Gosta de participar das coisas, muito inteligente. Será é que ela lembra de mim? Eu acho que sim. Vamos ver. Elaine! Muito Lembra de mim? Como é, que ela, como é que eu vou fazer. Ela. Elaine para ela se, se comunicar comigo. Ah, lá, lá, lá ela sorriu, olha lá. Gente, você tá uma moça linda, ainda tá com... Olha aqui o cabelo. Ainda tá com esma ah, o esmalte dela, olha a pontinha, gente, branca. Olha a mãozinha, Sônia. Lembra de mim? Claro <laughs> que lembro. É. Não fala igual nós, mas entende tudo. Entende tudo. Sabe e, tudo e sabe tudo. qual é o médico, namora, Não, né? Com o que ela quer, que atende ela. Ah, é? Ela conhece, ela fala com o médico, liga para ele. É. Fala Delane. com os olhos, né? Ela resmunga no telefone, do médico dela entende. Ah, é? Resmunga, Elaine. Uhum. Ai, gente. Fala, nem alguma coisa? Ela tá grande, né? Que bonita. Olha o olho, Sônia. Helene, fala alguma coisa. Hein? <laughs> é que você é falando. Tá falando? Né? Elaine É. é. Aê, tá falando. É. É tão bem tratada, é. né? É. Eles estão bem, graças a Deus, estão bem de saúde, graças a Deus, né? Apesar dos problemas que eles têm, às vezes, de pneumonia, de bronquite, bronquispasmo, né? Mas, assim, supera logo, porque eles estão bem cuidados. Ô, Sônia, uma curiosidade. Ela é uma das mais velhas aqui. Com a Cássia. A Cássia. A Cássia está com 48 anos. E entra na menopausa. A Cássia está fazendo tratamento, né? A Cássia. Ah, é. Tem a é. médica que atende as crianças, né? Uhum. É. É. Fala em médico, ó, tá falando em médico, né? O assunto ela gostou. É. Ela gostou, né, Elaine? Sônia, deixa o endereço daqui, o telefone, uma conta para ajudar. Tem um... um... até umas propostas. Se você quiser levar, assim, se você conhecer alguém que queira, né, preencha e manda para nós. É. O Cantinho do Céu, né? É aqui no Ipiranga, Rio Verde, é. 357. E o telefone é 36220853. É 24 horas, viu? Os telefone e a conta no Banco do Brasil? Agência 028, é, a conta 5715, dígito zero.